assustar a mãe. Eu chamo a polícia, viu, Neuza? Polícia pra quê? Pra te prender? Quem tá com cinto na mão é você. Seria até bom se você estivesse na cadeia mesmo. Só assim você não ia fazer mal a ninguém. Eu tenho minha consciência limpa, Mariana. Pode vir a polícia que você quiser agora. Calma, você olha no espelho. Olha pra mim. Você acha que eles vão acreditar em quem? Hein? É só falar que você roubou alguma coisa nessa casa. Você tá nas minhas mãos, Neuza. É isso que você ainda não entendeu, garota. Se tem alguma ladra aqui, essa ladra é você. Que fica mexendo nas coisas da dona Zuleika. Nos perfumes, nos shampoos. E tudo que é dela e da Paula. Aqui, Mariana, tudo aqui no meu relatório. Mentirosa! Eu vi muito bem. A mim você não engana, não. Você pode enganar a coitada da dona Zuleika, que pensou que você ficou boazinha porque me pediu desculpas. Eu só não contei antes pra ela, porque eu não queria que ela viajasse preocupada, tá? Mas agora eu conto tudo. Ela vai saber de tudo, Mariana, que você anda fazendo aqui, viu? Eu te odeio, Neuza. Eu te odeio. Sabe o que eu vou fazer? Fazer uma marquinha nessa sua cara horrorosa pra você parar de estar em cima do marido dos outros. Eu não tenho culpa se o Leozinho me acha bonita, viu? Leozinho! Ah, minha filha, agora você vai aprender mesmo! Essa doeu, viu? A brincadeira acabou, dona Mariana. E eu não preciso disso, não. Você vai me pedir desculpas agora e é de joelhos, viu? Você vai sentir no lombo, é o peso da minha mão. Vamos lá, Mariana, deixa de ser covarde. A gente tá em pé de igualdade agora. Não quer mais o papel, não, é? Me respeita, Neuza. Sai daqui. Tô mandando. Enquanto você não me pedir perdão de joelhos, eu não te deixo. Nunca. Nunca vou te pedir perdão. Agora quer sair daqui que eu quero passar, menina? Passa. Tá morrendo de medo agora, né? Ah, mas como eu tenho medo de você? Tá bom, seu idiota. Neuza, eu vou te matar. Eu te mato, Neuza. Eu te esgarro primeiro. Pra ser maltratada desse jeito, não. Deixa, Neuza. Deixa ela falar o que quiser. Essa casa não é dela. Minha também não, Chica. Eu gosto daqui, eu adoro a dona Zuleika. Mas não sou obrigada a ficar aqui nem mais um minuto se eu não quiser. Viu, dona Mariana? É você que tá condenada a ficar aqui. É uma infeliz, uma preguiçosa que não lava nem as próprias calcinhas. Tem mesmo é que morar e comer de favor. Isso, Neuzinha, isso você foi muito bem dito, viu? Olha, Chica, tá me provocando também. Ah. Depois não reclama, hein? Ah, chega pra lá, menina. Olha o teu tamanho. E olha aqui. Olha o meu look. Solta, pode me soltar. Eu vou embora daqui. Perdi a vontade de bater nessa... essa mulherzinha aí. Mulherzinha não. Não fala assim comigo. Mas não falo mesmo. Graças a Deus, vai ser um alívio não ter que falar e nem nunca mais olhar pra essa tua cara. Ah, deixa, Neuza, vamos lá pra dentro e tirar essa roupa, você não pega a mãe esfriada. E você também vai tirar essa roupa, viu?